sol se põe no Atlântico Sul. Vejo reluzir as asas vermelhas de um pássaro que há de voar, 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 voar mais alto. Que há de voar, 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 voar mais alto, bem no céu. Sou de Guaratuba, aqui nasci, aqui vivi, aqui sempre hei de morar. Sou de Guaratuba, onde as águas dos rios se beijam com as águas do mar. Sou de Guaratuba, aqui nasci, aqui vivi, daqui sempre vou me orgulhar. Sou de Guaratuba, onde o sol brilha mais forte sobre as águas do mar. Chique no último grau. Bom dia, bom dia, bom dia. Halescuta e Povaredo, bom dia para você que já tá pelo aí, você que vai assistir nós mais logo, você que nem dá bola para nós, você que só quer saber de assistir a concorrência, tá, faz parte, faz parte, faz parte. Tem per tutte la gente, é o que nós pensamos aqui. Mas é isso aí, povo lindo, bom dia para você, bom dia para quem tá chegando aí agora, né? Tamo junto, misturadista. E nós estamos começando aqui mais um bom dia, né, nessa manhã de sábado, enquanto o cachorro late lá, sabe Deus no quê? É, nós estamos começando aqui mais um bom dia, Guaratuba, na manhã desse sábado. Um sábado que faz uns par de dias que a gente não via a carinha dele, a Johnson, né? Faz tanto tempo aí que não amanhecia nubladaço assim, né? Mas vai dar para aproveitar também. Bom, nós vamos ali para os nossos comerciálicos ganhar 10 cruzeiro. É um peidinho de velho, nós estamos de volta. Segura aí, povo. Manda pro povo aí, vai curtindo, compartilhando. Ajuda nós aí. Essa transmissão é um oferecimento de Maria Chique Moda Sustentável, Gol de Vidros Temperados, Hiperfarma da Avenida Paraná, Companhia da Pizza, Praia Central Imóveis, Cartão de Descontos Vale Mais, GT2 Placas Veiculares, Escritec Contabilidade, Despachante Guaratuba, Projeto Crianças Aprendem o que Vivenciam, Roden Madeiras, Supermercado Renascer, Ótica Paraná, Amanda Paz, Escola de Natação, VKL, Escola de Futebol, ES Telecom. TV Guaratuba, a TV da cidade. Canal 29 da Evo TV. Canal 5 da GTBA TV, em nosso site, aplicativo, Facebook e YouTube. É isso aí, com batatas, bom dia. Agora essa época desses começos de outono, aí a gente começa com o bichinho do... Azulive. Bom dia lá pro meu querido Luiz Carlos Abreu, bom dia lá pra Cris, bom dia seu Mauri, meu querido. Bom dia lá pro Marcelo Soneca também, o Povaredo que já tá ali, que jeito, assistindo nós pelo YouTube, né? Bom dia pra você aí que sabe que é pra você também, você que tá aí já deixando o seu recado matinálico. Bom dia, povo lindo, tamo junto, misturado, derrubou é pênalti, é nós que heróis. Arruia, haha. Com imagens ao vivo aqui da nossa Mega Power Hyper Turbo das Arábias, né? Tamo junto aí. Deixa eu ver quem mandou aqui no meu... Ah, a dona Zandra me mandou ali também. Deixa eu mandar então aqui pra Zandra. Azolivre. Vamos mandar lá pra ela também. Pronto, dona Zandra, bom dia. Lá pelos Arface, dona Lenira, bom dia, meu querido Aquiles, Luz da Amizade, bom dia pra você, pra Carmen, Jaci Maciel, bom dia, Maria Urdinha, que diz que tá assistindo nós também lá pelos YouTube. Valentinha, a Lenira Tintia, Márcia Carvalho, Valdecir e a Neide assistindo nós lá do Araponga, bom dia. Dona Terezinha, bom dia, dona Terezinha, Hala Scooter. O nosso beijoqueiro, o Souza. Bom dia, galã. Bom dia, povão. É nós, os do Churos, Churos, Churos.
Oi, eu conheci teu pai, não sei se eu te falei esse dia, seu Ney, figura, hein? Descobri de onde você puxou esse charme todo. O Aliatar Custódio, bom dia, nego. Bom dia pra Juscelia, bom dia lá pra piazada toda. Lenira Tinti tá lá em Piraquara, frio e nubrado, rahuia, rahá. O Aliatar que vai fazer uma entrada ao vivo daqui a pouco, né? Aliatar tá por onde hoje, Aliatar? A Marilda Kratz, bom dia, Guaratuba, sempre linda, amém. Dona Maria Braga, bom dia. Dona Juliana, bom dia, TV Guaratuba. A mulher do sapão que faz... Bzzz. Nunca vi sapo fazer isso, povo. Junta o sapão numa perereca, dá um ruim danado. O Paulo Grudeling, bom dia, Dona Nara, bom dia, Dona Nara. Rala, escuta, liga lá, povo, 99245-1413. E pede as suas empadas. O seu Mauri acabou de mandar aqui no meu zap exatamente isso. Bom dia lá de novo pro seu Mauri. O João Felipe, bom dia, excelente sábado, abençoado. Você, vizinho, excelente final de semana, abençoado para todos nós aí. Amém, Jesus, é. É isso aí, ele que é ali do Pontal, né? Ah, pulou. Juliana, lindo e abençoado dia, amém. A Ana Paula, bom dia, estou nessa cidade maravilhosa. Opa, aproveita, né? O Lascosque, meu querido, bom dia, Luiz Fernando. O Carlos Alberto, bom dia, Jaguarão, tamo de zóio. Ô, Arruia, Rahá, Deus no comando, você não ia descer? Você fica só me trolando, né, nego? O João manda pra Juliana Tissot de Pontal do Paraná, Balneários Ipanema. Ah, ô, dona Juliana Tissot, ele lembra de você todo dia, hein? Arruia, Rahá. Adilson Sagaz, bom dia, nego, velho. Dona Creu, pô, tá ali, viva. Daí, Cléo, como é que tá? Já consegue descer a escada? A Erenir Santana, bom dia. Ótimo final de semana a todos nós. Deus abençoe. Amém. O Dalton, chove hoje ou fica nubrado? Deixa eu olhar. Já choveu de noitinha, né? A Sandra, bom dia. Ó, seja um sábado abençoado para todos nós. A dona Edivânia tá dando bom dia, povo abençoado. A Alexandra Kemmer, bom dia. A dona Zandra, bom dia. Ótimo final de semana. Escutou aí, dona, a dona Zandra e a Osmarina, elas ficam bravas se não falam o bagulho dela. A gente tem que ligar, falar e perguntar se ouviu ainda, senão elas ficam bravas. A Cléo, bom dia. Não sei pra quem ali. Francisco, bom dia. O João Bono, bom dia. Excelente sábado abençoado. Esse aqui nós já lemos. Ele que é lá do Pontal. A Juliana Miller dando bom dia pra Cléo. A Jussara, bom dia. O Luiz Carlos Rodrigues, bom dia abençoado. Dia, meu povo, abençoado também, amém. Eu, Luiz Fernando, meu querido, bom dia, nego velho. Como é que tá por aí? A Cléo, bom dia, tá com saudade, não sei de quem. Dona Clarice dando all school. Dona Chica Borgenhaus, Jagielowski, bom dia, dona Chica. Olha, a tarde diz que tá em Bituba, sul de Santa Catarina, hoje às 10h30, ao vivo com a Blitz do Minuto do Esporte. Arrasar, nego velho, tá enjoado, hein? A Juliana diz que dormiu igual. Igual o quê? Igual a Bela. Ui, cuidado não acordar com a fera, né? Dona Sueli Paese, bom dia. Dona Cléo, bom dia. Não sei pra quem. A Maria, eu enviei o bom dia pulando tudo. Ah, eu falei o seu. Não me conversa. Vocês estão aí com problema. E vocês não estão escutando o que eu tô falando. Tia Nica, bom dia, Tia Nica. Vou ter que falar assim agora. Bom dia, Tia Nica. A senhora escutou meu bom dia? Escreve aí. Senão eu tô lascado. Seu Jorge, bom dia pra todos da TV Guaratuba. A Cléo disse que vai da praia hoje. O Nilton César tá ali, bom dia. A Elidiane, bom dia. O Donizete Evangelista, bom dia. Povo abençoado, mostra o Morro do Cristo pra matar a saudade. Pera aí que a câmera já chega lá de volta. Acho que é daqui a pouco, depois do Caiobá. O Jaguarão falou o quê? Deixa eu ver ali. O Jaguarão só vem sexta que vem, sei. Seu Jorge, bom dia pra minha amiga Cléo, tá meio atrasado, mas tamo junto. Capitão Conho, bom dia, nego velho. Bom dia, Guaratuba, ótimo final de semana a todos. A Dona Osmarina Furquim diz que bom dia, chegou. Lope velho, hoje não foi caminhar, mas tamo junto. Você não ia buscar a diva, nego? A Juliana só dando risada ali, vai saber do que, né? A Cléo, Glória, consegui descer até limpar minha casa ontem, passei mal, dores nos braços. Meu querido Emerson Marçaneiro, bom dia, nego velho. Foi dar uma bicicleteada já hoje, não? Hoje eu falar a verdade, eu confesso que não fui caminhar, pô. Dona Neivair, bom dia, Neivair, bom dia, Isabela, bom dia do Léo e bom dia, Dona Flávia. O Léo também fica brabo, povo, se não leu o comentário dele ali. É, o bicho velho é brabo.
Almiro Vídeo, bom dia, nego velho. Sônia Cruz, bom dia. O Felipe, bom dia. O João Felipe. O Valdir Rosa, bom dia, nego. A Cléo mandando bom dia pra Edna, gratidão pela visita. O seu Jorge, quanto ao clima hoje, calor, chove à tarde. O Márcio Tarran, e da Índio, velho? Bom dia. Que o bom Cristo nos abençoe, então. Obrigado, querido. A Maria Braga tá ali com... Eu tô com dó da Creu. Mas por que com dó da Creu? Já tá viva, já escapou. Bom dia ali pra Raquel Rodrigues. E bom dia, então, aí, povo, pra todo mundo que tá aí presente com a gente, né? O presente de forma virtualica, né? Puxa, agora eu compliquei, né? Presente virtual é pra acabar. Bom, vocês que estão aí assistindinho com nós, né? Obrigado a todos vocês aí. É, a gente fica muito feliz de ter a participação de vocês todos os dias. Você que perguntou aí da previsão do tempo, vamos passar aqui, né? Tia Meca, bom dia, tia Meca. Como é que você tá, nega? A Raquel, bom dia. Jordan Cherdy, bom giorno, Rubão, meu querido, bom dia. A Neivair tá desejando melhoras pra Cléo também. A Juliana Marcela cuida da Cléo. O Marcelo não cuida nem dele. O Marcelo, vou ter que falar. O Marcelo literalmente dorme no ponto. Ele tá mandando melhoras pra Cléo. Graças a Deus o frio chegou em Curitiba, tava de matar. Desde novembro, calor forte. Ah, aquelas coisas do Marcelo. Ô, Vonilo, bom dia, buenos dias, good morning. Aza, mas tá letreado hoje, hein, Vonilo? Good morning pra você também. Ô, Marcelo, Emerson, como você faz pra cuidar com o mosquito da dengue? Eu dou uma chinelada bem no meio do quengo dele, é o que dá. Usa repelente? Que repelente, nega? Aqui nós chega na bolacha mesmo. Tô com medo da dengue, tenho acompanhado o sofrimento da Cléo, sofrimento essa dengue. Ah, Zolivre. Machão, rapaz, enfrenta de preta aberta. É só limpar o quintal aí. Você tem que tomar cuidado, viu, Marcelo? Se você dormir com a boca aberta, dá até mosquito da dengue aí na baba, porque tá louco tanto que dorme. Ah, sou livre. Só Jesus na causa mesmo. A Cléo disse que enviou um vídeo no meu WhatsApp do Morro do Cristo. O Marco Esteva, bom dia. O Carlos Alberto Moro, bom dia, nego velho. Ótima semana para todos nós, amém. Ótimo final de semana, né? A Dona Vânia Gross, bom dia, povo de Deus. O Lopão diz que tá saindo rumo a Manchester Catarinense. Azar! Vulgo Joinville, pô, é isso? Dona Lourdes, bom dia, dona do Pato Branco. O seu Jorge espera que a Cléo esteja melhor. Ela tá zero já. O meu querido Marco Aurélio do Kilt. Lá já é meio-dia e 13 na Escócia, calor de 8 graus hoje. Meu Jesus, vai suar o kilt. Abraços aí, nego, velho. A Dona Vânia aqui também recuperando lentamente da dengue. Vocês têm que recuperar rapidamente, não pode ser só lentamente. O Cláudio Miranda Veloso, bom dia da família Veloso. A Dona Ângela Ribasque, bom dia. A Dona Creu, peraí que pulou aqui o Jan aqui. Bom dia pro Marcelo, Célio, bom dia, Célio. Pro Cepa, Sandra. A Vânia Emerson, hoje temos super evento na Praça da Paz, esperamos lá. Nem tô sabendo. Ou tô, sei lá. É tanta coisa que a gente viaja na maionese aqui. Alexandre, bom dia. Hoje eu quero desejar um feliz aniversário pra minha filha que completa 11 anos que mora aqui em Guaratuba. Felicidade toda pra ela. Mirela, neta do mestre Crispim. Ah, Mirela! Hala escute! Alexandre? Deixa eu ver se era o Alexandre que eu conheço aqui. Deixa eu olhar a cara dele aqui. É você mesmo, né, ô? Urso, velho. Não lembra mais do marido, né? Não lembra de mim não, Alexandre? Azul livre. Bom dia lá e feliz aniversário pra Mirella. O Alexandre uma vez deu uma coça de capoeira nele que ele ficou até sem jeito. Por isso que ele não falou nada ali, povo. Rick Celestino dando um bom dia, a Cléo, um bom dia. Ontem o Marcelo enviou um vídeo que ele tá no quintal de vinha arrumando uma rede. Jesus, é, faz parte. A Vânia tá dando um bom dia pra Cléo, o Glauber, bom dia, lá do Pontal, mais um do Pontal, né? A Maria Braga batendo Parma e a Juliana manda um feliz aniversário pro Dr. André. Foi... Ah, vai um feliz aniversário pro Dr. André, vai saber quem é, né? A Vânia, bom dia. Peninha, não pude ir te ver, mas melhora. Ah, vocês estão tudo ruim, né? Diz a Vânia que teremos programação musical, cinema ao ar livre. Vai já mandar.
Ah, o Alexandre lembrou agora, povo. Dei-lhe uma rasteira, um rabo de arraia, um Hollywood. O bicho velho agora lembrou. Foi isso. Bom dia, nego. A Virgínia, bom dia. Deus abençoe a todos. O Genário Schultz, bom dia. A Vânia vai chover. Vou ler, né? Não para de ler os bagulho aqui. Ó, o Alexandre disse que já lembra de mim e do meu irmão. E o Rick lembrando que hoje tem Guará e São Mateus às 20 horas ao vivo aqui pela TV Guaratuba. Ele vai transmitir lá de São Mateus, pô. Vamos lá. Povo, hoje, sabadão, existe ainda uma possibilidade pequena de chuva agora de manhã. Você tá vendo aí, né, como é que tá o tempo, né? Mas daí, ao longo da tarde, o sol vem de volta. E é só no finalzinho que começa a ficar nublado. Mas ele fica nublado e não tem aquela chuva de fim de tarde. A chuva vai ser lá pelo comecinho da noite, ali depois das 10 horas, mais ou menos igual foi hoje, que vai começar a chuva novamente. Aí o domingo, povo, o domingo já vai começar nubladinho também. Possibilidade, deixa eu ver, de chuva? Aqui, diminuiu, tinha uma possibilidade de chuva para o domingo, mas pelo que eu estou vendo agora vai ficar apenas nublado, sem possibilidade de chuva no domingo. Segunda-feira daí já vai amanhecer nubladinho também, sem possibilidade de chuva. Até o início da tarde, daí dei um pancadão e vai embora de volta. E depois só à noite é a previsão então para os próximos 3 dias. Então hoje aí tem até uma previsão. Eu já vi o sol dar uma olhada ali, né? Furou uns buracos ali já. Mas realmente agora ele deu uma nubladinha, mas aí já empurra para lá, empurra para cá. E vida que segue. Meu querido Aliatar mandou uma fotografia pra nós. Aonde que tá o índio velho? Ele é a patroa que manda. E mais um casal ali. Deixa eu ver quem é que ele já manda aqui pra mim o nome. Cafezinho na casa do compadre. Aza! Pescador raiz e a esposa. Aí é bonito, hein? O bicho velho é pescador mesmo, que pesca até raiz. Ô, Bibi, põe lá pro pai lá fazendo um favor. Bom dia pros compadres do casal 22 da TV Guaratuba. O Aliatar e a Juscelia. O meu querido vovô Uber, alazar, mas olha só, cuidando lá do polaco. Ô, Zolibre. Ô, Célio, tem que arrumar essa porta, hein, nego, hein? Tá molhando o pé dela ali, né? O Célio não é fraco, povo, ó. Soca nós lá na 60 polegadas dele e fica olhando nós, olha lá. Ei, bicho velho, obrigado vocês todos que acompanham a gente aí, viu? Tamo junto. Ô, Cléo, você falou que mandou um bagulho aqui, não tô achando nada aqui, não. A Cléo disse que mandou um vídeo do Morro do Cristo. Aonde, louca? Cléo bebeu hoje. Ô, Cléo, não pode tomar arco, não, viu? Arco não ajuda a dengue, não. Bom, o... Rosinha Zavruni, bom dia. O Marcelo deu só risada ali, dizendo que capotou às 8h50 para acordar hoje cedo, ver o programa. Demora muito a recuperação da dengue, não é fácil. Me passa uma receita boa, Emerson, para dar mais pique, disposição e energia. Arruma uma mulher e uma família, nego. Você vai ver como é que você tem que acordar cedo todo dia. Aí não tem dessa mais. Ai, ai, ai. Ó, o Alexandre agora chutou, hein? Lembra de mim desde o tempo das lojas de imóvel velho lá na frente da W90. Aí é coisa velha mesmo, hein? Eu tinha até cabelo naquela época, nego. Agora eu tô só a capa da gaita, mas tá bom. Entra aí, nós estamos todo dia ao vivo, viu? Às 8 horas da manhã. Seja sempre bem-vindo. Aqui eu dando bom dia lá pra Isabela, pro Léo, pra Ana Flávia e pra Neivair. O Dirceu, bom dia lá de Paris, Naguá. Aparecida Reis ali, bom dia, ótimo final de semana a todos. A Cléo diz que aqui tá fresco. Eugênio Secato, bom dia. O seu Jorge, meu quintal tá limpinho. Acham que não tem ninguém. A Cléo mandando bom dia pro Dudu, pro Bernardo, pra Pietra, pra vó Nick, que nem entrou ainda, que deve estar dormindo. A Cléo Emerson, falei que vou mandar pro Donizete no WhatsApp dele. Ah, então tá bom. Juliano Emerson, tem uma receita que eu mandei, Sara com mandioca. Ui! Josemar Gomes, bom dia. Povo, o povo, a pessoa já tá com dengue e tem gente querendo enfiar a mandioca ainda no povo. Vou até falar, viu? Não é fácil. Azar, outro nego velho que tá ali enjoado, aproveitando, gastando um 10 cruzeiro lá na casa da sogra, em Colombo.
É o nosso beijoqueiro assistindo lá na casa. Mas pois lá, ó. Vai um beijinho aí pra sogra do Souza, né? Pensa no... Num genro, coisa boa, que a sogra deve ter maior orgulho da vida, esse tal desse beijoqueiro, né? O Célio falou que é um prazer ver o nosso programa, sábado hoje, consiga assistir pelo YouTube aí, Deus que ajude. É, hoje não tem que levar o Uber, vou Uber, né? Esse teu neto é uma figura também, viu? Zulivre, eu gostei dele comendo ovo esses dias ali. O bicho velho não tá nem aí, já tá com os dentão sarteante, né? É, pô, aproveita os filhos, né, porque eles crescem rápido demais. Povo, deixa eu falar sério agora, né? Ontem nós estivemos lá na Hiperfarma conversando com o Marcos, né, que é o farmacêutico, é o responsável lá. E nós conversamos a respeito da questão da dengue, né? Povo, a dengue é o seguinte, não pode de forma alguma... usar anti-inflamatório. Tem alguns medicamentos que acabam... como é que eu vou explicar para vocês? Alguns medicamentos acabam diminuindo as plaquetas, né? E se diminuir as plaquetas, acaba facilitando a possível hemorragia da dengue, né? A dengue hemorrágica é um grande problema, né? A dengue hemorrágica, a pessoa começa a sangrar, ela pode ter sangramento em vários órgãos ali e acabar até vindo falecer. É o tipo mais grave dessa doença. Então, você que não sabe o que você tem, né? Às vezes você acorda e tá meio de ancinho, meio de assado, não sabe se é dengue, se é covid. A gente indica, então, que você procure um médico. Se você... não puder ficar aguardando, né? Porque realmente está demorando bastante ali, de 3 a 4, 5 horas até, para ser atendido no postinho, no pronto-socorro. E não é só de Guaratuba, tá, povo? Vamos deixar bem claro que isso aí está no Brasil todo, né? A gente ontem assisti em Curitiba, em São Paulo, Joinville, ontem eu vi também no jornal, mais de 5 horas ali no hospital. Se você procurar uma clínica particular, também vai ser demorado, né? Muita gente... não tem a rede, a estrutura nossa de saúde, não consegue absorver todo esse povo. Então, a dica que a gente dá, primeiro ponto, se você não sabe o que você tem, evite de usar o anti-inflamatório. Segundo ponto, você não está conseguindo ir no médico, não consegue ficar na fila, dá uma passadinha ali na Hiperfarma da Avenida Paraná, eles têm lá o teste da dengue, eles têm lá também o teste da Covid, pelo menos você já fica sabendo e pode começar a fazer um tratamento, povo. A dengue, assim como o Covid, ela não tem tratamento, né? Mas a gente deve e tem que cuidar dos sintomas. Principalmente no caso da dengue, né? A dengue, ela acaba a gente perdendo muito líquido, né? Então, o problema da dengue é que a gente tem que tomar muita água e cuidar para não chegar no estágio da hemorragia, né? Que daí, assim, principalmente, pô, você que tá com dengue, se tiver algum tipo de dor no abdômen, né? Isso já pode ser, inclusive, uma hemorragia interna, alguma coisa desse tipo. Procura o médico imediatamente, tá? Mas se você quiser saber se você só tem dengue, se você tem Covid, ou se por acaso é só uma gripe, né? Dá uma passadinha, faça lá o teste, né? E não esqueça, o tratamento aí pra dengue seria só cuidar mesmo das plaquetas para não baixar, que seria tomando água. O médico que me atendeu quando eu peguei dengue me indicou Gatorade. Eu tomava muito, porque ele falou que eu precisava tomar uma quantidade muito grande de água, que eu não ia conseguir tomar, mas que o Gatorade eu ia conseguir tomar, que ele repõe melhor os sais, essas coisas minerais que a gente ia perdendo. E o tratar os sintomas da dengue seria só com o antitérmico, né? O paracetamol e com a dipirona. Então ali, a febre da dengue, povo, a diferença da febre da dengue para a Covid é que a febre da dengue, ela dá ali acima de 38,5 e ela não baixa. Você toma ali o remedinho, eu mesmo ia no pronto-socorro, tomava o remedinho na veia, baixava ali para 37,5, vinha embora, 3 horas depois, partia o pronto-socorro de volta. Era assim que funcionava para mim. Tá? Então,
já da Covid não, ela baixa. Ontem o Marcos explicou para nós, ele falou que tem como você intercalar. Então ali, 6 horas toma um paracetamol, aí 6 horas para frente toma um dipirona, para você tentar manter a febre baixa, né? E não esquecendo, muito importante, a hidratação. A hidratação é importante nos dois casos, né? Na verdade, a hidratação é importante para o nosso dia a dia, né? Mas tanto no caso da Covid quanto no caso da dengue, ajuda bastante a gente sempre estar bem hidratado, né? Então fica a dica. E outra coisa, né, povo? Você que está aí com fio novo, dá uma passadinha também lá, porque eles estão essa semana com o feirão de fraldas, né? Vai até o dia 9. Então até terça-feira, dia 9, feirão de fraldas lá na Hiperfarma. Se você não puder ir, povo, tem uma maneira bem simples. Você liga lá na Hiperfarma e eles mandam a medicação para você. Ou você pode tirar uma foto da sua receita e mandar no zap deles também. É só mandar lá que eles mandam aí na sua casa. Eu até não perguntei se eles conseguem mandar o teste do Covid e o teste da dengue para você fazer. Acredito que sim, mas vou dar uma perguntada. E assim que eu voltar com qualquer uma das nossas transmissões falando da dengue de volta, eu te aviso. O Marcelo, passa uma receita aí, Emerson. Ah, vá. O João Lauro, bom dia. Deixa eu ver aqui. Josemar, bom dia. O Alexandre tá morando em Joinville. Mas quando pode, acompanha a nossa programação. Obrigado, meu querido. Amém. Sempre estamos juntos aí. Parabéns lá pela fiota, tá? O Orestes, bom dia. Deus abençoe a todos. Ótimo final de semana de Arapongas. Bom dia, meu nego. O Odair, sou lá de Arapuã. Ah, ô, Arapuã, velho. Sardade. Vanderlei, bom dia, povaredo. Bom dia, ô, Vanderleco. Vai pra onde? Ô, Vander, você não ia passar a pegar o bagulho lá pra fazer o trem? Cadê? Aqui pulou esse Janho. Vamos ver onde é que tava. A Cléo, Maria de Deus, pense no sofrimento. Hoje eu tô melhor um pouco mais. Fraca. A Cléo tá parecendo uma Angola. Tô fraco. Vá. Um mosquitinho daquele. Eu dei tanta chinelada aqui nele que, ó. Alisson, meu querido lá de Maringá, bom dia, nego. A Sônia Antunelli, bom dia. Cléo, é nóis, Queiroz, bom dia. O Marco Antônio Fernandes, um bom dia, ótimo final de semana a todos. O Claudio Marçal, bom dia, índio, velho. Ótimo dia, abençoado, Deus no comando sempre. A dipirona pode. Dipirona pra dengue pode, sim, senhora, tá? Sem problema. Não esquecendo, povo, não vai tomando, se automedicando, tá? A dipirona, por exemplo, eu sou alérgico, né? Me baixa minha pressão. Então, assim, a gente tem que tomar cuidado pra não se automedicar à toa, né? Pô, a Vânia tá falando que hoje vai ter lá, então, ali na praça, né, a partir das 16 horas, vai ter a feira lá, né, na Praça da Paz aqui, vai ter o rock acústico com o Vinícius de Andrade Bueno. Então, você que quiser e puder, dá uma passadinha aqui, fica ali do lado do estádio, do ginásio Governador José Richa, né, vai ter ali o quê? Lanche Solidário, Ação Social da Suzete. Aí tem contribuição da Doce Silvana, paçoca com chocolate da Meire, balas da Neuza, pirulito da Ana, chocolate empada da Sônia, bolo da Neuza, nega maluca da Adriana, refrigerante da Ana Rubio, da Rosemary e da Paulina, pão da Vânia e da Geiciane, a sarchicha da Vânia, o copo descartável, os copos e guardanapos da Bebel, a bolacha da Sandra e os canudinhos recheados com doce de leite. Olha! Canudinho recheado com doce de leite e nós não enjeita em lugar nenhum, não. Asa livre. Deixa eu aproveitar aqui que nós já estamos aqui desse lado aqui. Deixa eu mostrar para vocês ali antes de nós voltar aqui para dar tchau. Ontem o nego velho mandou. Olha que foto linda, pô. Pena que o Claudinei estava na frente ali, mas a foto é muito bonita. Claudinei, bom dia, nego velho. Sei lá também. Só Jesus na causa mesmo. Deixa eu ver aqui quem mais que mandou. Nós não refresca ninguém, povo. Já fique sabendo. Manda aí pra nós, mas sabe que vai receber. Aramis Matoso, bom dia, nego. O seu Jorge é meu amigo apresentador. Os últimos anos estão mudando. Tá aparecendo doença de todo tipo. Ah, dengue já faz tempo. A dengue é, povo. Não tô dizendo que quem tá com dengue, né? Mas a dengue é culpa do povo, sim. O povo que não limpa o quintal aí, ó.
Eu pego a minha Mega Power aqui, nós vira ela pra qualquer lado aqui, nós achamos um povo aí com a casa parecendo um chiqueirão. E não adianta os vizinhos tudo limpar. Se um abençoado no meio quebrar a corrente, já dá ruim. Juarez Pires, bom dia. O Aldori Francisco, bom dia, povo abençoado. Ótimo final de semana pra nós, amém. O Alan Leite, bom dia. O Júnior Simões, bom dia, galera. A dona Hilária, bom dia. Ótimo sábado a todos, amém. Bom dia pra você também. É, o Edgar Oliveira, bom dia, TV Guaratuba. Deus abençoe a todos nós, amém. A Patrícia, a polaca mais bonita lá da câmara, tá dando bom dia. A Cléo, uma coisa eu falo pra vocês. Achei que não resistiria a essa gente. Achei que não resistiria a essa. Gente, vamos trabalhar menos, viver mais. Olha, acordei pra viver mais. A Cléo ficou tão transtornada que falou que ia namorar com o Marcelo, povo. Carcula o nível do comprometimento. Eu nem sabia que a dengue atacava a cabeça. A Tamares, bom dia. Erci, bom dia. Maninha, filha, tá lá em São Francisco. A Cléo, deixa comigo, amiga. Depois dessa vai viver mais. Vai nada, vai a mesma coisa. O Vanderlei, amanhã, chefia, que precisa do equipamento. Hoje vai currique pra São Mateus. Vai então, é. São Jorge, se o mosquito me picar, morre na hora, pois meu corpo é química pura. Pois é. A Cléo, amém. Bom dia pro meu querido Luiz Carlos Martins. A dona Vania acordou agora, mandando beijinho pra Petas, pro Dudu, pro Bernardo. Ai, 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 isso é hora, Vani. Perdeu todas as piadas de hoje. A Sandra Bendac, bom dia, Guaratuba. A Cléo, bom dia, amada. O Aquifrilo. A Roseli, bom dia, ótimo sábado pra todos. E a Cléo, quero ver se vou no show musical lá da Vânia, hoje à tarde, lá na Praça da Paz. A Vani mandando... Ah, peraí, que isso aqui me interessa. Ah, mas mandou a foto dos peixes, nenhum com a foto da camiseta da TV Guaratuba? Azar. Aí, povo, vó que mora longe agora, o jeito é esse, olha lá. Ah, o trio. O trio que põe fogo na casa. Dudu, Bernardo e Petra. Carcula só. Dona Carol, que não mandou a foto dela com o corintiano. E nem me mandou a foto com as crianças vestidas a camisa da TV Guaratuba, né? Pode devolver também. Azar. Zolívio. Bom, vamos lá. Povo lindo, deixa eu dar um bom dia então pra vocês aí. Obrigado a quem participou com a gente, né? Hoje, daqui a pouco, às 10h30, o Aliatar vai estar ao vivo lá de Imbituva, lá. E a gente vai ficando por aqui, mas desejo um ótimo final de semana pra vocês. Talvez amanhã a gente não tenha programa, tá? Talvez amanhã a gente não tenha, né? O Marcelo Cícero disse que ronda agora só em dezembro. Abraço até em Tétio Morum. Você tá letrado hoje, hein, Vanilo? Azulivo. É, povo, então hoje talvez a gente não ter tempo de... É, hoje não, amanhã talvez a gente não faça o programa, tá? Já vamos avisando. Vamos ver. Ou nós fazemos de um lugar bem diferente e mostramos pra vocês que nós somos fofoqueiros também. A Fátima Paulino, bom dia. Tia Mica, ótimo final de semana pra todos. O Rogério vai gazear amanhã? Não, amanhã eu vou te visitar aí, na casa da sogra. O Jorge, como vou mandar foto com a camiseta que eu não ganhei? Ah, vá, vocês também só querem saber de ganhar a camiseta. Vai, cuidado do quintal pra não pegar dengue. Vai. Povo lindo, obrigado mais uma vez. TV Guaratuba, escorrega um zero, sobe 9, a TV da cidade. E você, já fez suas compras pro final de semana? Já comprou lá uns pezinhos de frango pra fazer recheado? Se não, dá uma passadinha ali no Renascer, fala lá com o Ziel. E você vai ser sempre muito bem atendido. Dá uma olhadinha nas ofertas dele. E a gente volta amanhã, hoje, se Deus quiser, de algum lugar aí. Não sei que hora, não sei de onde, não sei fazendo o quê. Mas tô indo. Fui, povo. Tchau. Atenção, Guaratuba e região. O supermercado Renascer traz pra você uma série de ofertas imperdíveis. Coxa com sobrecoxa dorsal, R$ 7,99 o quilo. Pernil suíno, R$ 11,99 o quilo. Costela ponta e costela ripa, R$ 16,99 o quilo. Carne moída, R$ 17,99 o quilo. Contra filé com osso, R$ 26,99 o quilo. Melancia, R$ 2,79 o quilo. Pão massinha, pacote com 30 unidades, R$ 9,90. Cerveja Itaipava lata, 350 ml, R$ 31,00 a dúzia. Vinho Fazenda Pioneiro, 1,8 litro, R$ 9,90 a unidade. E entregamos gratuitamente em sua casa. Supermercado Renascer é certeza de boas compras. Na Rua Ivaí, em Pissarras, ao lado das Torres.